Olá, meu nome é Marcos Carpentes, CEO da Talent Assessoria, e hoje nosso papo será um breve resumo sobre a categorização dos serviços de alimentação previstos pela Anvisa para a Copa do Mundo FIFA 2014 e Olimpíadas 2016. A categorização é uma proposta que consiste em classificar os serviços de alimentação com base em um instrumento de avaliação que prioriza os aspectos de higiene de maior impacto para a saúde. Essa classificação fica disponível ao consumidor, dando a oportunidade de que o mesmo conheça a qualidade sanitária dos serviços de alimentação que ele utiliza. A proposta de categorização é melhorar o perfil sanitário dos estabelecimentos de alimentação com a conscientização do cidadão e da responsabilização do setor regulado pela garantia do cumprimento de regras, padrões e protocolos validados pelo Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. A proposta de categorização dos serviços de alimentação no Brasil é uma iniciativa pioneira, baseada em experiências bem-sucedidas em várias cidades do mundo, como Nova York e Londres, e em países como Nova Zelândia e Dinamarca. No Brasil, essa categorização será implementada na forma de um projeto que faz parte das ações previstas para a Copa do Mundo FIFA 2014 no âmbito das iniciativas do setor saúde. Os restaurantes que investem em procedimentos e cuidados com a saúde do consumidor serão identificados como categorizados, aspectos que muitas vezes o consumidor não consegue identificar. Estar nos melhores grupos de categorização torna seu negócio uma referência. E com isso, aumenta a frequência e lucro. A empresa perde visibilidade, confiança do cliente e, consequentemente, o aumento dos lucros. Porque a Talent é uma empresa especializada em padronização, adequação e treinamento com foco no mercado alimentício. Os serviços Talent fazem sua empresa estar de acordo com as exigências do seu cliente e da legislação, ampliando seu lucro, reduzindo seus gastos, além de fidelizar e trazer novos clientes. Nós, da Talent, buscamos o melhor para você e seu cliente. Conheça mais em talentconsult.com.br.